principal objetivo é celebrar o dia 19, celebrar também o apoio das nossas doadoras incondicionalmente, e elas que dão o leite para que nós possamos trabalhar, fomentar com vários segmentos da sociedade a importância da amamentação exclusiva até o sexto mês de vida e a doação do excedente de leite humano para que nós possamos atender as dietas dos bebês internados em UTIs e UCIs neonatais que necessitam desse leite como uma questão de sobrevivência. Qualquer doação, ela é importante. 1 ml já alimenta uma criança. Se ela doar 100 ml, ela já vai ajudar a alimentar 10 bebês de risco. Então é de fundamental importância esse leite humano. Ele é rico em nutrientes, ele é rico em benefícios que vêm a fornecer a imunidade para o bebê. Ele é a proteção para a saúde da criança e para a mãe dele também. Então é um apoio. As mães que queiram doar, elas podem entrar em contato com 3271-7475, 3251-7311. Horário comercial, o 7311, ele fica de segunda a domingo, tá? E através dos sites do Governo da Vida e dos sites da Santa Casa, quantas vezes ela quiser e pelo tempo que ela quiser. Basta que ela seja saudável, que esteja amamentando seu bebê, não esteja fazendo nenhum tipo de medicação de uso contínuo que venha contraindicar a amamentação, evite o uso de bebidas alcoólicas e também evite o uso de cigarros. Esse leite vai para os recém-nascidos prematuros e lactentes com risco clínico, internados em unidades neonatais e unidades de cuidados intermediários. Então, isso é importante e eu uma questão de sobrevivência para isso. Bom, no meu caso, eu não estou conseguindo produzir bastante leite, consigo tirar pouco. Então, é muito importante que venha leite de outra pessoa, né, para minha filha, para ela não vir tomar fórmula, né, que é a terceira opção quando não tem um leite humano. Ela está na UTI, ela é prematura extrema, aí ela precisa do meu leite para ajudar ela a ganhar peso. Eu venho pela manhã, visito ela, tiro o leite, deixo pra ela e tiro em casa também. E eu trago pra cá, pro banco de leite. Na prática, o bombeiro funciona como coleta externa de leite materno. Nós recebemos a ligação, já foi meu, né, da suposta doadora. Cadastramos ela e vamos até a sua casa, sua residência, fazer a orientação, como deve tirar, fazer essa retirada. E após, vamos buscar esse leite para trazer para a Santa Casa. Todos os dias, de manhã à tarde, faça sol, faça chuva, o bombeiro está lá. Estamos na casa da doadora, entregamos esse vidro, está esterilizado, com a máscara, com a touca, e ensinamos a orientação como fazer essa retirada, tá? Essas aqui são as mamas também que nós orientamos como fazer, como a mãe tem que fazer a massagem para tirar, fazer essa retirada desse leite, tá? Entregamos também esses folders aqui, ó, tá? Onde vai toda a orientação passo a passo para que não haja nenhum tipo de erro das mães, né? E estamos prontos também a receber a ligação para tirar as dúvidas. A primeira doação foi na época que eu voltei ao trabalho, né? E entendi a importância de fazer a doação para as mães que não conseguem produzir por algum motivo ou estão impossibilitadas. E depois, pelo simples fato de ajudar o próximo, né, de ajudar as mães que não conseguem ter bebezinho próximo delas. Eu vejo, né, todos os dias no meu trabalho a importância, né, de receber esse leite, dos bebezinhos receberem esse leite, que é tão importante. Então, a mãe que não tem, a gente tem que recorrer à outra opção, que é o leite da mãe doadora. Então, eu vejo todos os dias o quanto a gente luta para alimentar esses recém-nascidos com leite humano. Então, eu nada mais do que fiz assim, um esforço, né? Com certeza, é um esforço para a mãe, para quem doa. É um trabalho muito lindo e eu vi a importância também de doar. Bom, a doação é uma de livre e espontânea vontade, né? Claro que a mãe não vai ser obrigada a doar, mas eu quero deixar um recado que esse leite que alimenta o bebezinho dela é de muita importância para esses bebês que estão internados aqui. São bebês que precisam desse leite materno e muitas das vezes a mãe não tem condições de ordenhar, de tirar. São bebês que não podem ser levados ao seio para amamentar. E eu peço que doem, né? A mãe que esteja amamentando seu bebê, que tenha excedente de leite, doe aqui pra gente, pra Santa Casa.